Estamos começando mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Na semana passada, você pôde acompanhar conosco uma parte da curiosa história do dinheiro e a sua relação com vários episódios descritos na Bíblia. Pôde saber um pouco sobre a coleção notória Dr. Milton Soldane Afonso, que reúne um dos maiores acervos de moedas da Antiguidade e que hoje faz parte do Museu Paulo Borque, sediado no NASP, Campus Engenheiro Coelho. As moedas que você viu no último programa e que verá nesta continuação fazem parte desta coleção que agora está no NASP. Evidentemente, como no programa anterior, não vamos mostrar as moedas no estúdio, mas imagens bem definidas que facilitarão o quadro visual destas preciosidades. Como vimos também, a moeda como a conhecemos foi inventada no 7º século antes de Cristo, na Lídia, mas antes e depois disto, houve formas exóticas de dinheiro que foram largamente empregados nas transações comerciais praticadas pela humanidade ao longo dos séculos. De modo mais específico, ao término do último programa, estávamos falando do famoso ciclo ou shekel do templo. Você se lembra? Vimos que os judeus consideravam esta moeda a mais apropriada porque tinha uma concentração maior de prata do que as outras moedas, sendo, portanto, mais pura que as demais. Ela era cunhada na cidade de Tiro, importante centro portuário dos antigos fenícios e que hoje pertence ao território do Líbano. O curioso, como também mencionamos no programa passado, é que os judeus rejeitavam usar no templo moedas romanas por causa das imagens pagãs que elas traziam, mas, ao mesmo tempo, faziam vista grossa às imagens do ciclo de Tiro, justamente o ciclo que trazia a imagem de Melkart Heracles, um misto de monarca e deidade pagã. Heracles, só para que você saiba, é o mesmo Hércules, filho de Zeus da mitologia grega. E eles se esqueciam também que nos tempos do Antigo Testamento, Tiro foi um inimigo dos judeus que se uniu aos babilônios e caçoou da derrota de Judá para o rei Nabucodonosor. Tal atitude rendeu-lhe uma maldição profética no ano 587 a.C., proferida pelo profeta Ezequiel. Num décimo ano, no primeiro dia do mês, veio a mim a palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, visto que Tiro disse no tocante a Jerusalém: bem feito, está quebrada a porta dos povos, abriu-se para mim, eu me tornarei rico, agora que ela está assolada, assim diz o Senhor Deus, eis que eu estou contra ti, ó Tiro, e farei subir contra ti muitas nações, como faz o mar subir as suas ondas. Elas destruirão os muros de Tiro e deitarão abaixo as suas torres, e eu varrerei o seu pó, e farei dela penha descalvada. No meio do mar virá a ser um enxugadouro de redes, porque eu anunciei, diz o Senhor Deus, e ela servirá de despojo para as nações. Ezequiel 26, 1 a 5. Palavras duras, não é mesmo? E o profeta volta a repetir no verso 14 o seguinte: farei de ti uma penha descalvada, virás a ser um enxugadouro de redes, jamais serás edificada, porque eu, o Senhor, o falei, diz o Senhor Deus. Ezequiel 26, 14. Penha descalvada significa pedra lisa, como pão de açúcar, e enxugadouro de redes é uma referência aos pescadores que, depois de um dia de intensas atividades no mar, colocam as suas redes abertas na própria praia ou em cima de rochedos lisos para secarem ao sol. Isto a fim de evitar que sejam guardadas molhadas e acabem apodrecendo. Muitas vezes o pescador aproveita estes momentos para verificar algum estrago na rede e consertar pequenos danos. É exatamente a estas cenas que o profeta faz referência ao falar do futuro de Tiro. Originalmente, Tiro era uma cidade portuária muito importante para os fenícios, mas por ter cooperado com Nabucodonosor em sua investida contra os judeus, e ainda ter debochado de Judá, ela seria, de acordo com a profecia, destruída. As suas pedras seriam lançadas no meio do mar e ela se tornaria o enxugadouro de redes. Pois foi exatamente isto que aconteceu. Nabucodonosor se voltou posteriormente contra a cidade que o acolheu
e mais tarde veio Alexandre o Grande também invadindo o lugar e construindo no meio do mar um istmo ou aterro, que foi ampliado com pedras da antiga cidade de Tiro. Literalmente, as pedras da cidade foram lançadas no meio do mar, como dizia a profecia. E ela é hoje uma vila de pescadores libaneses, que secam as suas redes sobre as pedras lisas da antiga fortaleza de Tiro, exatamente como afirmava o oráculo profético. É muito estranho que uma cidade pagã, inimiga do povo de Deus e visitada pela ira divina, tenha se tornado, nos tempos de Cristo, o único símbolo monetário aceito dentro do templo. Isto é realmente muito estranho, principalmente se lembrarmos que, segundo o próprio livro de Ezequiel, no capítulo 28, o mesmo profeta que denunciou a perversidade de Tiro disse que ela seria uma imagem de um rei, símbolo do próprio Satanás e de sua queda do reino celestial. Imagine só! O ciclo de Tiro era definitivamente um corpo estranho no templo, mas estranhamente tolerado e bem-vindo pela liderança judaica daquela época. E eles levavam a sério o uso da moeda. Tanto é que em 19 a.C., o governo de Roma decidiu reduzir a pureza das moedas de prata de Tiro. Então os judeus, mesmo sem ter licença para cunhar a sua própria moeda, correram para o imperador negociando o direito deles mesmos cunharem o ciclo de prata de Tiro em Jerusalém. E os romanos aceitaram. Os novos ciclos de Tiro começaram a ser cunhados com a marca grega Kappa Rho, que você pode ver no canto superior direito ao lado da águia, significando que a mesma fora cunhada pelos judeus em Jerusalém. Agora veja que dado interessante. Alguns numismatas perceberam que, se compararmos os ciclos feitos em Tiro, na Fenícia, com aqueles feitos em Jerusalém, notaremos claramente que os judeus perderam todo o capricho na hora de fazer as imagens da moeda. Veja, por exemplo, esta. Observe como a imagem do rei e principalmente a da águia estão distorcidas e sem nitidez de detalhes. Esta era certamente uma maneira de driblar a consciência quanto ao dilema de elegerem como shekel do templo uma moeda com símbolos pagãos e cujo rei foi um tipo de Satanás na profecia do Antigo Testamento. Agora tente visualizar a cena do ritual do templo todos os dias em Jerusalém. Um judeu que ali chegava para oferecer o seu sacrifício deveria ter a certeza de que o animal era perfeito. Então deveria, para isto, comprar um animal das lojas autorizadas pelos sacerdotes do templo. Aí entravam os cambistas, pois somente shekels de Tiro poderiam ser usados para comprar animais de sacrifício ou também para ofertar nos cofres do templo. Então você deveria trocar a moeda que tinha, denário, asse, estáter, seja qual fosse, pelo shekel do templo. E lembre-se, como dissemos no programa anterior, o preço era meio shekel por pessoa. Aí começava a especulação dos cambistas, que colocavam o câmbio ao seu bel prazer, enganando o povo em proveito próprio, e dos sacerdotes, que também recebiam a sua propina para fazer vistas grossas ao procedimento ilegal. O Talmud afirmava que havia, é claro, além de toda a roubalheira, uma taxa fixa de 12% sobre cada troca, que era uma espécie de imposto cambial daqueles dias, como aliás temos até hoje. Com Jerusalém apinhada de peregrinos durante as festas religiosas, dá para se ter uma noção de quanto eles lucravam em nome de Deus. Não precisamos, portanto, ir muito longe para entender neste contexto a razão da ira de Cristo em expulsar os vendilhões e cambistas do templo. Minha casa é uma casa de oração, disse ele, mas vocês a transformaram numa casa de ladrões. E foi chicote para todos os lados. Veja também essa história nos evangelhos de Marcos, capítulo 11, verso 15 em diante, e também nos demais evangelhos. Mas a história do shekel de Tiro, ou ciclo do templo, não para por aqui. Você se lembra do episódio em que Judas fez acordo com os líderes do templo para trair Jesus? Pois bem, de acordo com Mateus, capítulo 26, versos 14 e 15, foi assim que tudo aconteceu. Então, um dos 12, chamado Judas Iscariotes, indo ter com os principais sacerdotes, propôs: "Que me quereis dar, e eu vou-lo entregarei?" E pagaram-lhe 30 moedas de prata. Ora,
Que moeda foi esta dada a Judas? Justamente o shekel do templo, o shekel de Tiro, o dinheiro sagrado do santuário dos judeus. E o escrúpulo religioso, tanto de Judas quanto dos sacerdotes, foi tal que ele, tomado de remorso, tentou devolver as moedas aos sacerdotes, que recusaram. Ele então as jogou novamente no santuário e saiu para enforcar-se, como diz a Bíblia. E os sacerdotes, por sua vez, resolveram comprar com elas um cemitério, porque não eram mais moedas dignas de serem colocadas no cofre do santuário de Deus. Muito irônico, não é mesmo? E assim, os judeus continuaram cunhando o ciclo de Tiro em Jerusalém até o ano 66 d.C., quando iniciou-se a revolta judaica contra os romanos, que durou 4 anos e culminou com a destruição do templo no ano 70. Vários líderes revolucionários começaram a aparecer, iludindo o povo e conclamando guerra aos romanos. Muitos foram tratados pelos cidadãos como se fossem o prometido Messias. Por isto, governaram a cidade e, aproveitando a fábrica de moedas que ali havia, começaram a cunhar o seu próprio dinheiro. Um exemplo foi o prutá de bronze, uma moeda cunhada pelo revolucionário judeu João de Giscala. Num lado temos um vaso com 2 alças, uma ânfora, na verdade, circundada pela data escrita em antigas letras hebraicas que dizem Shanat Shtaim, ano 2, ou Shanat Shalosh, ano 3. Estas datas em todas as moedas da Revolução eram contadas a partir do ano 66, quando começou a Revolta Judaica. Geralmente, as moedas do terceiro ano diferenciavam-se das outras pelo formato da ânfora, que tinha uma tampa decorada, mas o reverso da moeda era muito mais interessante. Ele trazia um cacho de uva, como você vê em seu vídeo, circundado pelo slogan hebraico que dizia Herut Zion, pela ou da liberdade de Sião. A ânfora no outro lado da moeda talvez seria para guardar o produto da uva, a saber, o vinho. Como existem muitas variações, alguns arqueólogos creem que, com o passar do tempo, estas moedas podem ter sido cunhadas em diferentes lugares, mesmo fora de Jerusalém. Mas aquele movimento, lembremos, seguia a falsos profetas, falsos messias. Eles haviam rejeitado o verdadeiro Senhor de Israel, aquele que chorou no Monte das Oliveiras, prevenindo a Jerusalém do que haveria de acontecer. Jerusalém, Jerusalém, disse o Mestre, que matas os profetas, apedrejas os que a ti são enviados. Quantas vezes eu quis ajuntar os teus filhos, como a galinha ajunta os seus filhotes debaixo das asas, e não o quiseste. Este oráculo está em Mateus, capítulo 23, verso 37. O resultado foi, conforme predito por Cristo, o mais desastroso que se podia imaginar. Milhares de judeus foram mortos e o templo completamente destruído. A humilhação dos judeus foi imortalizada até mesmo num dos arcos do triunfo construídos na cidade de Roma. Os romanos, sob o comando do imperador Vespasiano e depois de Tito, cunharam ainda uma nova moeda para comemorar a destruição de Jerusalém. No anverso, é claro, a cabeça triunfante do imperador Vespasiano. E no reverso, um judeu em pé atrás de uma palmeira, com as mãos atadas. E do outro lado, uma mulher simbolizando Jerusalém, sentada ao chão e humilhada, como se tivesse sido oprimida. Em volta havia uma inscrição latina que dizia Iudea Capta, isto é, Judeia capturada. Esta moeda, chamada de sestércio, era de bronze e foi cunhada no ano 71 de nossa era, poucos meses após a destruição de Jerusalém e do Templo dos Judeus. A Bíblia conta uma história no mínimo intrigante envolvendo moedas. Na verdade, trata-se de uma das mais famosas parábolas de Jesus, a parábola da dracma perdida. Ilustrando o amor de Deus para um grupo de discípulos, publicanos e fariseus que o ouviam, Jesus fez algumas comparações acerca do cuidado e da ternura de Deus por aqueles que se perdem. Então ele falou de uma mulher que tinha 10 moedas e parecia feliz com elas. Ela seguia normalmente a sua vida quando algo inesperado aconteceu. Por uma razão qualquer, ela perdera uma de suas preciosas moedas de prata. Desesperada, ela pôs-se a procurar por toda a sua humilde residência. Por horas a fio, olhou em todos os cantos do único cômodo que possuía.
Chegou a acender uma candeia na esperança de que esta pudesse lhe ajudar, iluminando os cantos mais escuros da choupana. Verificou os armários, a pouca cerâmica que tinha, até que, finalmente, com muita alegria, encontrou a moeda num canto menos esperado. A felicidade brotava-lhe dos olhos diante do precioso objeto reencontrado. Sem perder tempo, ela corre a contar para suas amigas o que havia acontecido. E como se não bastasse o eufórico anúncio, ela ainda faz uma festa para comemorar com as amigas que ouviram a sua história. Ora, convenhamos, em que pese a autoria desta parábola, afinal ela foi contada pelo próprio Jesus, fora de seu contexto apropriado, esta história parece mais um conto infantil ou menos do que isto. Por que Jesus contaria uma parábola tão simplória e aparentemente tão ingênua? Imagine, telefonar para um amigo e contar o susto de ter um carro roubado e depois recuperado. Isto faz sentido. Mas fazer uma festa porque reencontrou um relógio que você não sabia onde tinha guardado é, reconheçamos, muito estranho, muito infantil. Mas, se colocarmos esta mesma parábola num contexto histórico da Judeia ou da Galiléia do primeiro século, aí a coisa muda de figura. A parábola da dracma ou da moeda perdida passa a ter um outro sabor, bem mais profundo e impressionante. A primeira coisa que devemos lembrar, e que já mencionamos antes, é a condição social da mulher naquele contexto. Com direitos de cidadania muito modestos, uma mulher sem marido, sem filhos ou sem um parente masculino que cuidasse dela estava numa situação muito próxima à de um menino de rua lutando pela sobrevivência de cada dia. Raras eram aquelas mulheres que conseguiam, quebrando o protocolo machista da ocasião, administrar as suas próprias economias, como parece ter sido o caso de algumas seguidoras de Jesus. A maioria das mulheres, se estivessem sozinhas, estaria numa situação muito complicada. Sem marido, sem filhos ou sem alguém para cuidar delas, elas só teriam duas saídas: mendicância ou prostituição. Por esta razão, como uma espécie de seguro contra certos imprevistos, era comum que a noiva recebesse de seu pai, no dia do casamento, uma certa quantidade de moedas que ela guardava consigo por toda a vida, prática esta ainda preservada em algumas etnias do Oriente Médio. Os beduínos, por exemplo, até hoje mantêm o antigo costume de dar moedas para as mulheres no dia em que elas se casam. Estas moedas atualmente têm um valor apenas decorativo, não mais de sobrevivência, mas parecem espelhar a antiga prática advinda desde os tempos do Novo Testamento. O curioso é que muitas mulheres, mesmo depois de idosas, ainda guardam com muito carinho a roupa de seu casamento enfeitada por moedas, e elas ainda usam esta roupa em ocasiões especiais, muito especiais. Aquela mulher da parábola certamente estava sozinha. Eu digo isto porque, pelos costumes da época, uma história jamais envolveria como personagem central ou protagonista uma mulher casada sem fazer menção ao seu marido. Neste caso, pelo costume patriarcal da ocasião, o marido ou os filhos assumiriam a centralidade da narrativa, e não foi esse o caso da parábola de Jesus. Logo, estamos falando de uma mulher viúva, abandonada ou à espera de um marido que saiu para uma viagem longa e ainda não havia voltado. Enfim, uma mulher sozinha, que a qualquer momento poderia depender das suas moedas, aquelas recebidas no casamento, que agora são o único recurso que ela possui para sobreviver. Perder uma das suas moedas numa condição como esta era realmente muito perigoso. E achar a mesma moeda era motivo de grande alegria, de grande alívio. Algo semelhante a perder e depois achar um passaporte pessoal na hora de abandonar um país que está em guerra. Um alívio realmente digno de grande comemoração. É exatamente assim que Deus Pai se sente ao nos procurar e nos encontrar quando estamos perdidos. Salvação não é algo que Deus oferece com desdém, pelo contrário. Como um bom pastor, ele grita pelo nosso nome, apela para que voltemos e implora para que aceitemos o seu perdão. Finalmente, quando nos acha, ele nos toma em seus braços carinhosos e nos afaga. Sentir-se tão amado assim é uma sensação tão agradável que nem todas as moedas do mundo poderiam comprar este sentimento. Por isto,
Deus o oferece de graça. Isto mesmo, a salvação para você não custará nada, mas ela custou muito para Deus, custou tudo. Ela custou o sangue do seu Filho derramado na cruz do Calvário e que nos libertou da perdição. E é por isso que quem está em Cristo, independente da condição financeira ou social, está entre os homens mais ricos de toda a terra. Já pensou que oportunidade maravilhosa está à sua disposição? Pense, portanto, nesta oportunidade que Deus lhe dá, a maior riqueza do universo oferecida de graça a você. Nenhum dinheiro pode adquirir tamanho benefício. E a gente se encontra semana que vem, aqui na sua TV Novo Tempo e no seu programa Evidências. Até lá!